Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos aqui ao evento do Jabaquara. Um colecionador de Volkswagen ali, ó, das antigas, já aparecendo aqui no nosso vídeo. Eu vou mostrar pra vocês umas miniaturas sensacionais que tá bombando, principalmente lá no site da Mattel Creations. Faz o seguinte, roda a vinheta e vem comigo. Olá a todos, bem-vindos ao canal Daré Miniaturas, o colecionismo perto de você. Ó galera, que top esse Porsche, velho. Archan Porsche 330A. Olha esse outro aqui, ó. Sensacional. Esse daqui foi vendido no site da Mattel Creations. Tem uma maleta onde eles encaixam dentro da maleta, cara. Uma maleta redonda. Eu não tô vendo ela aqui, mas depois eu ponho uma foto na tela aí pra vocês. É um artista plástico. E a Mattel, ó, como se tivesse quebrado, comido ali. E a Mattel fez uma collab com esse artista, esse Archan, sei lá como que fala o nome dele. E as miniaturas ficaram muito top, velho. Olha só. E vale uma graninha essas miniaturas aqui, hein. Vou perguntar o preço pra ele depois aí, coloco pra vocês na tela. Ó os NFTs aqui, ó. Esse daqui você compra a imagem no site, e aí tem um pacote que acho que é $80, aí garante um resgatável. E aí tem os de $20, se não me engano, que daí é sorte, pode vir resgatável ou não. São tipo cards digitais, são fotos, né? E aí tem essas resgatáveis. Essas aqui são os cards resgatáveis que a Mattel fez as miniaturas físicas. Olha só que top, cara. Loucura, velho. Olha esse Porsche aqui, ó. Monstro demais. Muito top. Galera, novidades aqui na miniatura Santista. Se liga essas árvores pra diorama aqui, ó. Que da hora, cara. Olha o cogumelinho aqui, ó. Detalhezinho do cogumelo. Muito louco aí pra você criar seu cenário aí, ó. Muito louca, velho. Eu lembro do pica-pau. Gertrudes! Bom, galera, estamos aqui na mesa do Daniel. Tem umas Coca-Colas aqui, ó. Coisa fina. Bastante item Coca-Cola. Tem os luzes aqui, ó. As picapezinhas, Jetta. O avião passando aqui. Estamos do lado do aeroporto, para quem não acompanha o canal aí sempre. Se você está chegando agora, caindo de paraquedas, aí já se inscreve no canal. Já deixa aquele likezão bacana para você fortalecer aí o nosso canal, beleza? Alguns premiums dando bastante brilho aqui, porque aqui é aberto, galera. Aqui é transparente o telhado do evento. Já fiz umas comprinhas aqui, ó. Depois eu mostro pra vocês. Hoje vai bastante coisa, hein? As comprinhas que a gente vai estar com mesa lá no salão da iCast 5. É, da Daré Miniaturas vai estar presente lá com a mesinha. Passem lá ganhar adesivo, tirar foto, beleza, pessoal? Vou estar lá no sábado e domingo e no jantar também. Olha, eu falei do salão da iCast, ó, miniatura do salão da iCast. O palão do terceiro salão da iCast. Bastante coisa legal aqui na mesa do Daniel. Aí, galera. Mesinha do TH Minis aqui, ó, bombando nas drag. Tem Porsche, tem Matchbox, tem avião. Tem tudo, velho. Tem café. Tem até café? Olha lá, ó. Café. Olha ele aí, ó. E o evento tá acontecendo aqui, galera, ó. Jabaquara Day. Ó o Léo ali, ó. Ó o Luizão. Isso aí, galera. Mais uma mesinha aqui, galera. Vem na Inzeira. Fuscão ali. Ali é aberto, ó. Da hora, né? Alguns premiums. Dia dos Mortos.
Alguns luzes aqui, ó. Galera, mesa aqui do MCM Colecionáveis. Eu tô louco atrás dessa miniatura aqui, ó. Fazer um pé de meia, eu vou pegar uma dessa pra mim. Do Fausto. Fórmula Drift. Ó, os caras tão chiques, piscando, ó. Miniatura no precinho aqui, hein, pessoal, ó. 30 conto, 40, 35, ó. MCM é precinho, hein. Cara, gente boa, atendimento é top aqui, velho. Ó, maletinha da Matchbox ali. Ó ele lá, ó, no celular, contando dinheiro. Sem vergonha. Bastante coisa legal aqui, ó, do Homer, 100 reais, ó. O combi da Hello Kitty. Bastante coisinha top, a tendinha aqui, ó, pra decorar o cenário. Louco, né? Mercedola. Top demais, cara. Moving Parks ali, ó. Bastante coisa bacana. Aí sim, não tem mesa com toalha preta, não. O negócio aqui, ó, é verde. O negócio é chique, meu. É. Mesa do Wellington aqui, galera. Miliano colecionismo também. Cara, tem umas picape zona aqui, ó. Monstra, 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 monstra. Olha só, velho. Você tá maluco, velho. Quanta coisa linda. Olha isso aqui, que coisa linda. Capizona. Da hora, velho. Ó, aterrante aqui, ó. Ó, da convenção. Milão. Ó, o adesivinho dele aí, ó. Trato feito da iCast. Grupo lá no Facebook. E aqui a logomarca dele, Wellington Minis. Tem as lacradona. Tem umas raridades aqui, hein? Fusquinha Zamac. Produto diferenciado aqui, hein? Ó, as Red Edition aqui. Da hora. Mais Kombi. Ó, as picapizona aqui, ó. Essas aqui é brava demais, velho. Ó a cor, velho. Classic. 120 essa daqui. 200 a vermelha. 140 essa daqui. Só filé. Ó, as Titã aí, ó. Antero. Nissan Titã aí, ó. Tem essas aqui? Braba. Já mostrei pra galera aqui o adesivinho já. Aí, ó, ganhando adesivinho aqui, ó, a camiseta do cara. Ah, é chique, hein? É nóis. Partiu, galera. Quem gosta de trator aí, ó. Da hora os tratorzinhos aqui, ó. Um Jabaquara. Os caminhãozinhos. Os motoca. Bastante matchbox aqui. Bastante coisa legal. Praça de alimentação ali, a galera fazendo uma boquinha. Aí, galerinha, mesinha do evento aqui. Red Edition, Felipe Pit Stop aqui. Miniatura da convenção. Os temáticos ali. Race Verse, tô fazendo essa série aqui, hein. Tem vídeo no canal abrindo aí, tem mais algumas chegando lá dos States. Só pagar o imposto e ser feliz. Ó, só pedrada aqui o susquito, ó. Todas as cores. As DD. Bastante coisa legal aqui, ó. Os mini GT aqui do lado. Olha. Tá em alta as mini GT, hein, velho. Ó, os RLC aqui. Bastante coisa da hora aqui, hein, velho. Aqui é a arte das minis, já outra mesa. Muita coisa legal aqui na arte das minis. Ó o fusquetão aqui, ó. Esse aqui é maravilhoso, velho. Bom, galera, terminando o vídeo aqui com a galera tranqueira aqui, ó.
Felipão, o Cássio do Corinthians ali, ó. Gustavo, Léo, Léo Gordão, ele é Gordão. Gente fina. E o Johnny Depp aqui, ó. Seus maravilhosos. É nóis, hein, galera. Deixa o likezão aí. Apertou curtir? Oh, aí sim, hein. Aperta o curtir, se inscreve no canal. Todo domingão, tamo aqui com essa galera aqui pra trazer conteúdo pra vocês. Falou!